Olá, amados e amada do canal Coisa de Nasa na Roça. Gente, uma alegria muito grande estar aqui. E hoje nós vamos dar uma volta novamente pelo sítio, porque a primavera se aproxima e eu quero dividir com vocês a minha alegria das plantas. Gente, eu tô aqui no sertão do Parazão, né? O calor tá demais por aqui, mas ainda bem que nós temos o poço artesiano e aí a gente rega as plantinhas e elas começaram a florir, porque a primavera se aproxima. Então, bora lá ver o que tem pelo sítio, né? As plantinhas, como que elas estão, se elas cresceram, né? Se passaram 2 anos, né? E aí eu quero dividir com vocês esse momento, bora lá? E se você está chegando agora no nosso canal, você ainda não se inscreveu, se inscreva para fortalecer. Dê o seu super joinha. Faça os seus comentários, compartilhe esse vídeo com seus amigos para fortalecer. Isso mesmo, Coisa de Nasa na Roça, é isso aí. Bora lá? Olha só, pessoal, tô aqui, né? Mostrar aqui a entrada do nosso portão. Olha a nossa cercadinha aqui. A gente colocou essa cerca, né, em madeira para ficar uma coisa assim bem de interiorzão mesmo. Olha, gente, as minhas alamandras. Do último tour que eu fiz, ela ainda não existia. E aí eu plantei ela no último inverno e olha como elas se desenvolveram bastante, cresceram, né? Mas assim, gente, muita rega. Todos os dias a gente rega, de verdade. E se a gente sai, eu e meu esposo, a gente tem que pedir para alguém fazer isso pela gente.
Ó, bem ali eu tenho um pé de nimbe aqui fora, né? Que ele vai crescer, vai fazer uma sombra, né? Aí, gente, porque a sombra é tudo de bom. Olha como é que tá o céu, gente. Bem azulzinho, né? Aqui à frente, né? Como eu disse. E aí tá a estrada de chão, gente. Olha como é que é a estrada de chão do sítio. É assim, gente. Olha só. Então, gente, como vocês viram, né, minhas alamandras estão lindas, todas floridas. Como vocês podem ver, eu gosto muito de plantas. Aqui a gente plantou essas palmeirinhas bem na entrada aqui do nosso portão. Plantamos duas do lado de lá e duas do lado de cá, né? Só que elas estão bem feinhas ainda, mas com certeza elas vão desenvolver porque a gente está regando muito, como eu disse. E aí, lá está a casa do sítio, olha só, gente, casa do sítio, olha só. Hoje o dia tá bem, né, azulzinho, como eu disse, porque tá muito quente por aqui, gente. Aqui, ó, é uma ramada que a gente fez, é um pergolado que meu marido fez muito tempo atrás. E aí tem são pés de maracujá, são vários. Só que a gente sofre muito aqui com os camaleão, gente, que são aqueles largatos verdes, que eles vêm e comem pelo talo, quando a gente, né, menos espera, eles já comeram. E olha só, tem esse banquinho aí que meu esposo fez. É bem fresquinho aqui, gente, ó, porque a ramada ficou bem fresquinha. Olha só, aqui tem essas plantinhas. Podem ver que tá verde, né? Tá bem verdinha. As folhas bem viçosas por conta, né, da nossa rega. Ainda tá muito sol. Olha, a gente tem a placa, né? A gente colocou a placa do sítio. Vou mostrar pra vocês. A gente mandou colocar essa placa. É uma placa simples, mas porém com a identificação, né, do nosso sítio. Era uma coisa que eu queria muito. E olha só que bacana. Sítio Coisas de Nasa. É, que ficou legal. O meu marido colocou essa estrutura de madeira, colocou as correntes. Tem um vídeo aí no canal, tá, gente? Colocando. E olha, gente, foi roçado, né? Essa semana, que o mato tava tomando conta daqui, gente. Olha, isso daqui, gente, é um pé de gergelim. Gergelim preto. E aí tem essas florzinhas roxinhas, muito bonitinho, né? Olha só que fofo. Eu deixo alguns por conta dos pássaros, que gosta, os passarinhos gostam muito, gente, das sementes de gergelim. E aí atrai, né, os passarinhos. Então, vocês sabem que eu sou, né, eu amo os pássaros. Então, aqui, né, no sítio, a gente tem que ter o quê? Pássaros também, né? Eu tô ouvindo eles cantar, ó. Gente, e olha, o sol tá quente ainda, que tá aqui, mas 5 horas da tarde ainda tá muito quente. Bem aqui, pessoal, tem um ninho enorme. Olha, gente, não sei se vai dar pra ver. Olha o tamanho. Ele tá com filhotes aí, gente. São as pipiras azuis. Olha só, aquela... É, também em alguns lugares é conhecida como sanhaço. Mas, é, olha, tá cantando, tô ouvindo? Vou ver se eu consigo filmar ela pra vocês. Deixa eu ver. Ela é linda, gente. Eu acho ela linda, linda, linda. Então, ela gosta... Ela se alimenta de frutas, frutinhas... E aí ela tem, tem dois ninhos dela por aqui já, gente. Ela tá aqui nesse pé de murucizeiro. O murucizeiro, ele tem umas frutinhas bem deliciosas aqui, né? Os pássaros gostam. Ela tá aí no meio, não dá pra ver, gente, ela tá lá em cima. Mas olha o cantar dela, lindo. Voltando aqui, olha. Tem a minha palmeira. Aqui linda, ela se desenvolveu bastante, né? Minha palmeira sica desenvolveu muito. Olha como ela tá bem bonita, gente. E aqui nesse tronco de murucizeiro, eu plantei essas plantinhas, deixei esses vasos pendurados, né? Ficou super bacana. Olha. Aí eu deixei ela porque ela tem essas frutinhas verdes, ó. E os passarinhos amam essas frutinhas, tá, gente? E aí eu preservei nessas aves justamente por conta dos pássaros e por conta também do calor, né, gente? Sítio tem que ter árvore, tem que ser fresquinho, olha. Apesar que a gente tem a varanda, graças a Deus, né? E aí nos dá essa sombra maravilhosa. Olha, gente, aqui o meu jardim, meu cercadinho.
que meu esposo fez o tesouro, a gente plantou aquela grama super linda. E aí a gente cercou ela de... Colocou essa malha aqui por conta das galinhas, gente, que elas destruíram. Antes de ela se desenvolver, as graminhas, elas já estavam comendo tudo. Aí nós vamos deixar isolado isso daqui pelos 2 meses. E aí, quando a gente abrir, eu vou mostrar pra vocês. Vamos continuar. Olha, gente, aqui eu tenho, né, esse pé de coqueiro. Olha só, vai ficar bem aqui na frente de casa. Muito bonito quando ele se desenvolver. Como eu disse, ele tá pequeno ainda. Ah, tá aqui a pipira. Vai dar pra ver, gente. Vou conseguir mostrar pra vocês. Peraí. Olha só, gente. Que lindeza que ela é. Dando esse espetáculo pra vocês. Ela tá com o filhote ali e tá com aquele ninho que eu mostrei pra vocês. Tem outro ninho ali. Por isso que ela tá aí. Olha só que lindeza. Ela é toda azul, gente. Linda, linda, linda. Tem a pretinha também. Tem a azul. Essa é a azulzinha. Tem a preta também. Né? Ó. Tá vendo, pessoal? Ela voou pra essa árvore aqui. Olha, tá vendo as duas aí? É aí que elas estão com filhote. Nesse tronco bem grossão do lado de lá. Elas estão com filhote. Então, eu tô por aqui. Aí, elas estão todas assanhadas, né? Como quem diz. Né? Então, ela se sente assim, né, ameaçada. Sabe, né, que eu cuido, né? Jamais eu vou mexer com os filhotes deles. Jamais, eu cuido muito bem. Mas toda assanhada, tô falando também, né, gente, aí. Mas olha que lindeza, gente, as duas. É o machinho e a fêmea, o casalzinho, né? Olha que lindo. Deixa eu ver se eu chego mais perto. Ah, voou. Aqui tá a Tica, a minha galinha com os pintinhos. Eles se desenvolveram muito, gente. Vocês viram? Olha só como é que tá. Gente, o predador já levou uns. Olha só como é que tá. Tá com pouco. Era 10 filhotes. Já tá só com 7, gente. É, gente. Olha só. Aqui tem essa mangueirinha que meu esposo plantou. E ela tá bem desenvolvida, como vocês podem ver. Olha só, gente, lá como ficou linda a poda do mato, né, da grama. Ficou muito bom, que tava muito feio, gente. E as cobras estavam atacando, gente, atacando as cobras, muito por conta do mato, né. E olha só, o chão aqui do sítio, do quintal, é muito arenoso. Como vocês podem ver, muita terra. Ah, gente, eu quero mostrar aqui pra vocês que eu fiquei encantada. Essa árvore aqui, ó, ela é uma goiabeira de... A mamãe diz que é goiabeira de porco. Olha, ela é bem grande. E, gente, as flores dela dá nos galhos todo. Como a primavera se aproxima e já tá dando seu espetáculo aqui. Olha, gente, quantas flores. Olha, começa bem aqui de baixo. Olha só, gente. E ela dá, ó. Ela dá umas goiabinhas que é... alimento para porcos. E ela tá com essas florezinhas brancas. Olha, gente, o tanto. É muito, gente. Olha só o tanto. Vai embora. Fica lindo, lindo, lindo demais. Porque em todos os galhos tem flores dela branquinha. Porque eu tô contra o sol, vocês não conseguem ver tão bonito quanto eu estou vendo. Deixa eu virar aqui e ver se dá pra ver. É. Dessa forma aqui é melhor, gente. Olha só como a natureza é. Isso daqui, gente, é uma árvore que você encontra no mato. É, as caças comem, se alimenta dessas frutas, que é realmente uma goiabinha. Tá, gente? E olha só o tanto de flores, gente. É muitas flores. E sabe o que eu percebi, pessoal? Que ela atrai as mangavas, aquelas abelhas bem grandes, todo tipo de abelha. Pela manhã é lotado aqui, gente, de abelhas. E o cheiro, o perfume, gente, é incrível. Amanhece tudo branco pelo chão das pétalas das flores que caem, né? Essa hora as galinhas já ciscaram, que é final de tarde, que não dá pra ver mais. Mas de manhãzinha, a coisa mais linda, e é lotado de abelhas. Então é lindo demais, gente. Por isso que eu vim dividir com vocês, né, essa lindeza aqui da natureza. A natureza é bela, né, gente? Tem essa outra árvore aqui,
Olha, gente, ela tem, ela parece com ipê, olha, roxo. Ela dá essas flores roxinhas, gente. Olha que lindo. E eu preservei ela também, ela é um mato. Mas como ela tá, ela tinha essas flores roxinhas, eu já preservei porque eu gosto de flores, né? E da sombra também, né, gente? Olha que lindo. Então eu tô rodada, né, gente, aqui de flores, de planta, mesmo do mato, elas me presenteiam com flores, né, gente? A natureza é bela demais. Deixa eu voltar aqui para ver se eu consigo mostrar para vocês o ninho da pepira. É bem aqui nesse tronco, gente, lá em cima. Nessa galhada lá, ó. Não dá para ver, porque é bem alto, só se eu subisse para mostrar para vocês. Mas é lá o ninho. Olha só, gente. Aqui já tá ao lado da varanda. Olha, gente, beija-flor bem aqui, gente. Olha que lindinho. Oh, meu Deus. No fio da antena. Olha que linda, gente. A natureza é bela, gente. Vamos preservar a natureza, não é verdade? Olha, o sol tá bem aqui, gente. Ainda tá muito quente ainda. Olha, aqui já é do lado da varanda. Lembra, gente, que o primeiro tour que eu fiz, as plantas estavam pequenininha ainda, né? E agora, quanto que cresceu, né? O quanto que cresceu. Vira o espetáculo, gente. Fiquei sem palavras. Olha, pessoal. Aí dá essa sombra de tarde, pela tarde dá essa sombra aqui na varanda, onde fica as redes, né? Olha só. Aí as galinhas pastando. Então cresceu muito as nossas plantas, olha, gente, como tá bem bonito. O arco do amor, que eu me canso de mostrar pra vocês. Olha que lindo, gente. Deixa eu virar daqui, ó. O arco do amor. Cresceu muito, como vocês podem ver, as plantas, né, do último tour que eu fiz para vocês, por isso que eu fiz esse novamente. E olha, gente, esse daqui é um pé de ninho que eu plantei bem aqui, mas eu acho que não foi uma escolha boa, não é verdade? Porque ele tá meio perto da varanda, ó. Aí quando ele crescer, só que a gente tá podando ele para ele não crescer muito, né, para ele ficar redondinho. E assim, pessoal, eu tava triste que os meus sabiá tinham ido embora, né? Por conta do verãozão seco, né? Eles tinham ido embora. Mas agora não é que eles voltaram, gente. E agora ele voltou de novo. Tá com o ninho aqui. Lembra do ninho que eu mostrei pra vocês? Ele reformou o ninho de novo. E ele tá com ovo aí, gente. Tá com ovo aí de verdade. Hoje pela manhã ele tava cantando bem cedinho. E tava aí, a fêmea tava aí no ninho. Em cima desse cano aqui na varanda, gente. Desde que a gente mudou pra cá, pro sítio, que ele tem esse ninho aí. Ele já tirou várias ninhadas, mas ele continua aí. Ele tinha ido embora, eu pensei até que ele tinha nos abandonado, mas ele voltou. Eu acho que é a época, né? Eu acho que é a época. E olha, gente, as minhas dracenas, a dracena vermelha, a dracena baby, essa daqui é a baby. E essa daqui é a vermelha, olha que linda. Vou mostrar aqui pra vocês também, pessoal. O interessante, as flores do mato também, que apareceu aqui ao lado aqui do nosso cercado, porque vocês podem ver que é um mato aí, tá? Olha só. E aqui, gente, tem umas flores de uma trepadeira que é de mato. Mas, gente, olha a lindeza disso, gente. Eu não sei o nome. Se você aí do outro lado sabe, comenta aí. Deixa nos comentários. Mas olha, gente, pela manhã ela abre uma flor enorme, olha, porque ela já murchou por conta do sol quente. E olha só, ela é essa daqui, gente, essa trepadeira, e ela deu essas flores aqui pra mim. E olha essa outra aqui, gente, com essas flores, essas pencas, esse cacho de flores aqui, também não sei o nome, gente. Olha como Deus é maravilhoso, como a natureza, ela responde a gente quando ele parece que ele sabe que eu gosto de planta, né? E aí eles me presentearam com essa trepadeira aqui. E olha, gente, tem esses pendentes aqui. Ó, em forma de trevo. Olha, gente, que lindo que é isso. Vou aproximar a câmera. Olha só, gente. Tem vários por aqui.
E eu vejo que os pássaros vivem muito aqui nessa trepadeira, então eles gostam muito. Olha só, gente. É muito bonito isso, gente. Fica pendurado esses pendentes, parecendo um abajur. Olha só. Esse daqui dá pra mim pegar ainda. Olha só, gente, que lindo que ele é. Olha só que bonito. É muito lindo, gente, a natureza. Então, eu queria dividir com vocês esse momento, mostrar pra vocês que a natureza também tem suas belezas, né? Com certeza, né, gente? O mato, né? Todas as plantas, né? Elas foram descobertas, né, no mato, né? Eu acredito, né, que seja assim. Olha lá, gente. A casa já quase não tá mais aparecendo por conta das plantas que cresceram. E aqui, gente, vou mostrar pra vocês. Lembra dos meus pés de goiaba? Vocês que me acompanham no canal desde o início que eu plantei. Logo começou a construir a casa, né? Gente, eu vou dividir. Já começou a primeira vez que ela começou a dar seus frutos. Meus pés de goiabas. Começou das goiabinhas. Olha, gente, que lindo. Olha aqui. Olha só, gente, minhas primeiras goiaba. Isso mesmo. Olha só, desenvolveu muito, cresceu bastante as goiabeiras. Olha só como é que elas estão. A gente tem vários pés. Tem ali, tem outro. Essas aqui, gente, não se desenvolveu muito por conta, né, do tempo seco. Porque elas ficam ali, ó, muito no sol. Eu acredito que seja isso, com certeza. Mas aqui elas ficam mais na sombra, né? Ficaram meias juntas, assim. Aí elas desenvolveram mais rápido. E olha só que lindeza. Já nos, né? Já nos presenteou com goiabinhas. Aqui eu tenho, a gente tem um pé de limão. O limoeiro, né? Olha só. Tá bem desenvolvido. Muito bonito. Tem aqui Évora Cidreira junto, gente. Essa planta aqui que a gente faz chá. Ela é calmante, ela é medicinal, né? É muito cheirosa. Évora cidreira. E aqui eu tenho um pé de hibisco, né? Eu planto meio tudo junto assim. Eu gosto assim. Fica bonito, eu gosto. Aqui eu tenho outro pé de goiaba. Olha só, gente. O sol tá muito forte. Aqui tem outro. Então, como vocês podem ver, a gente, né, vai estar abastecido de goiabas quando começar, né, todas elas dá frutos. E aqui eu tenho os pés de açaí. Olha, gente, que são essas palmeiras, né? Eu fiz essa carreira de três aqui. E eles são lindos, gente. Quando eles crescem, eles vão dar aqueles cachos, né? Que é o fruto do açaí. Eles dão aqueles cachos enormes. E olha que lindo, gente, que eles estão bem desenvolvidos também. Com 2 anos já desenvolveu muito. Gente, aí olha aqui outra goiabinha, olha só, gente, aqui. Ai, que fofo, nossas primeiras goiabas. A gente não comeu goiaba ainda, tá, gente? A primeira vez que a gente descobriu esses dias, né? E aí eu tô dividindo com vocês. Meu pé de mamão aqui, meu mamoeiro tá todo florido. Olha, gente, aqui eu tenho manjericão, tenho muito manjericão. Pessoal, eu gosto por conta do perfume. Vocês sabem que manjericão, eles são perfumados. Olha ali, eu tenho um e aqui eu tenho outro. Mesmo com esse verãozão, ele ainda se manteve ainda. Se manteve verdinho. Aqui tem outro pé de limão. Olha, outro limoeiro. Olha só como ele tá bem bonito também. E esse pé de acerola aqui, gente, ele não tá tão bonito não. Por conta do forte calor. E tá vendo essa bacia no pé? Essa bacia aí com água, vou chegar mais perto, próximo pra mostrar, ó. Tem água. Aí que o sabiá toma banho. O sabiá, as rolinhas, as jurutis, né? As pombinhas, elas vêm e tomam banho aí, gente, porque tá muito seco o tempo. Aí eu sempre deixo a água pra eles. Eles já tomaram banho e aí por isso que tá meia vazia. Aí eu sempre encho no final da tarde. Pra de manhã cedo tá bem cheio pra eles tomar banho. Sempre tem vídeo aí, muitos vídeos dos sabiá tomando banho nessa bacia. Isso daí, gente, é uma bacia, mas pra eles é uma piscina. Pensa no forte calor que faz por aqui, né, gente? Vamos ajudar. Se cada um fizer a sua parte, os bichinhos não sofrem tanto com calor. Olha, gente, aqui eu tenho mais mamão, mais mamoeiro. Olha como é que tá carregado, gente, o meu mamoeiro. É muito mamãozinho. Olha só. Aqui eu tenho esse tronco, pessoal, com as minhas orquídeas, que eu tenho vídeo no canal com as flores. Olha, elas estavam em dormência
E agora elas começaram a brotar. Olha que lindeza que estão. Bem viçosas folhinhas. É a orquídea catacetum essa. E tem as flores femininas. Essa bem aqui, ó. É a feminina. E essa daqui sempre dá flores masculina. Tem vídeo aí, é lindíssimo, gente. São flores exóticas diferentes. E eu coloquei aqui nesse tronco, ficou super bonito. Olha só, gente. E aqui tem esse canteirinho que eu fiz. Tem um pouco de tudo, tá tudo misturado. Tem o ossinho da sorte, ó. Misturei essa rosinha aqui, ó. Esse tom de rosa com essa roxinha, né? Que ficou bonito, pessoal. Ficou lindo. Aí aqui eu tenho espinafre. Tem até cheiro verde, gente, aqui, ó. Tem manjericão, tudo misturado. É que as galinhas vêm cisca, gente, aí. Aqui tem espadinha e aqui tem mais água para os passarinhos também. E aqui tem esse terráriozinho, bem pequenininho. E eu coloquei essas plantinhas e não é que elas se deram bem, ficaram tão bonitinho aí? Olha, gente. E aqui é a nossa fossa séptica. É uma fossa bem grande, eu não sei o tamanho, gente, só sei que ela é grande, muito grande, né? Que o meu marido fez, e é a fossa séptica. E aqui, mais pra frente, vamos andando, tem mais plantinhas ali, olha. Quando crescer, gente, as plantinhas aqui do sítio não vão ficar rodado de plantas, porque nós plantamos muito, olha só, mais mamão. E aqui nós colocamos tela de novo. Porque, gente, é um sonho meu de gramar o sítio todinho. Mas como nós estamos no sertão do Parazão, para uma equipe vir aqui plantar a grama para a gente, é muito difícil, gente. Então, a gente faz esses quadradinhos e tá plantando. Olha, essa é a grama tapete. E olha só, gente. Graças a Deus que está desenvolvendo. Só que daí a gente colocou a tela por conta das galinhas. Porque senão, gente, elas não deixam crescer. Elas arrancam pela raiz. Todos vocês que entendem um pouco de sítio de roça sabem que grama, plantas não combina com galinha. Só que aqui eu tenho gramas, eu tenho plantas e tenho as galinhas também. Olha só, gente, aqui eu tenho um pé de acerola. Tá bem bonito, desenvolvido. Aqui eu tenho um pé de dracena vermelha, linda. E os manjericão, olha só. Muito manjericão. Eu gosto bastante por conta do aroma deles. E aqui tem mais... Esses pés de mamão não desenvolveu, gente. Olha só. O marido colocou tijolo, a gente colocou adubo, mas eles não se desenvolveram. Estão feinhos, coitadinhos. Ah, gente, eu quero mostrar para vocês a Pitu, né? A nossa porquinha de estimação. E quero mostrar também a Jaquinha. Olha, gente, a Pitu. A Pitu, gente, ela chegou num estado que ela engordou demais. E aí ela não anda quase, gente. Olha o jeito que ela fica. Ela come assim já. Só sentada, gente. E essa é a Jaquinha. Olha, gente, o jeito que a Pitu tá. Ela engordou demais. Demais, demais, demais. Oi, Pitu! Fala oi! A Pitu tem vários vídeos, gente, aí no canal. As porquinhas estão ali, ó, se alimentando. Aqui, né, o chiqueirinho delas. Tem bastante árvore, tem vídeo aí. Lá tá os filhotinhos também se alimentando. É, gente, sítio é assim, galinha, porquinho, tudo misturado. Oi! E a Pitu tá muito fofa, gente. Fofa, fofa, fofa. Olha, gente, eu não sei se é algum problema aqui, ó, nessa patinha dela bem aqui. Porque ela meio que manca. Tem até o vídeo dela mancando. A gente foi na cidade, falamos com o veterinário, ele passou um remedinho pra ela. Ela deu uma melhorada. Mas ela ainda tá assim, ó, só sentada. Mas é por conta do peso dela. Ela tá acima do peso. E ela come muitas frutas, gente. Muitas frutas, muitas... É, eu dou muita espinafre pra ela, porque eu tenho muita espinafre aqui no sítio. E ração ela come só duas vezes no dia. Eu não sei porque que ela tá desse tamanho assim, gigantesca. Né? A raça dela mesmo. Linda, né, gente? Mas vamos lá. Pois é, aqui é o chiqueirinho. Aqui, olha, gente, essa mangueirinha que o tesouro plantou. Olha como ela desenvolveu, tá muito bonita. Aqui é o chiqueirinho da Pitu, olha, tudo limpinho. A gente trouxe ela pra cá. E aqui é o chiqueiro maior das porquinhas com os porquinhos, que eles estão lá comendo, lá. Estão comendo. E aqui tem uns porquinhos. É, gente.
Ali tem um monte de pintinho. Olha lá o sítio, a casa do sítio. Pois é, pessoal, eu vou dar uma voltinha aqui, já finalizando, né? Lembra da casinha feia, que era bem aqui, o tesouro tirou a casinha feia e construiu aquela casinha ali, que é um depósito. Ele construiu aquele depósito para guardar os restos de material de construção que sobrou, porque a casa foi construída por nós. E também ele tem muitas ferramentas. No sítio a gente precisa de muitas ferramentas. E aqui, pessoal, eu tenho uma carreira de plantinhas. Olha, de plantinhas frutíferas. Essa daqui é graviola, que é a jaca do Pará, né? Que é a conhecida, a famosa graviola. Aqui eu tenho um pé de mamão. E aqui eu tenho outra graviola. E lá tem outro pé de mamão. E aqui eu tenho uma carreira de laranjeiras. Olha só, gente. Mas tá muito seco o tempo por aqui, gente. Olha só como é que esse chão é torrado. É demais, gente, o calor por aqui. Por isso que eu deixo esses pés de muruci, porque o muruci, ele é do calor do sertão. E ele se mantém o ano todo verde. Olha, gente. Olha que lindo, gente. Eu não me canso de mostrar pra vocês o meu girassóis aqui do sítio. Bem amarelinho, olha, gente. Que lindeza, tem vários, olha só. Ele fica florido o ano inteiro, gente, o ano inteiro. Olha, aqui tem bananeiras, pés de bananeiras. Aqui eu tenho mais mamão, né, pé de mamão. Olha, aqui tem mais mamoeiro. Olha só, cheio de mamãozinhos. E aqui, gente, eu tenho um pé de maracujá que se formou uma cabana lá em cima nessa árvore. Olha só como é que ficou, gente. E mesmo assim, gente, o camaleão sobe e come. Ei, gente, não é fácil, não. Tem uns predadores para tudo quanto é lado. Olha só, gente, aqui meu outro pé de acerola. Tem um ninho de passarinho bem aqui, gente. Olha lá, tá toda florida a acerola. Olha só essas florezinhas. Olha, gente, tem um ninho de passarinho aqui. Um passarinho tem. O filhote tá aí dentro. Pudesse mostrar. E tá lá dentro. Não dá pra ver, não. Mas ele tá lá dentro, gente, filhotinho. Bem aqui na varanda, olha, gente. Bem aqui, ó. Ele se sente seguro aqui com a gente. Porque tem... A gente joga resto de arroz, né, ó. Tem aguinha aqui, gente, pra eles tomar banho. Os pássaros gostam, né? Eu acredito que ele se sente seguro aqui com a gente. Olha, tem uma mesa rústica aqui, com os bancos rústicos aqui na nossa varanda. É, gente. E andando mais um pouquinho aqui, tem a passarela, que o tesouro tá terminando. Era só uma carreira, né, da passarela. Agora ele tá fazendo o outro lado. Vai ficar bem bonito, que vai lá pra casa da minha mãe. E ali tá o último pergolado que a gente fez, né, de estrutura rústica, ficou super bonito, com a jasmim da Índia. Olha, gente, que lindeza. Ela já começou a dar flores, olha só. É, gente, ela cresce muito rápido, mas por conta também da rega, né? A gente rega bastante. E aqui eu tenho outra carreira de açaizeiros, né? Eles vão formar tipo uma parede aí, porque aqui, gente, o sol fica bem aqui à tarde, olha só. E aí ele vai formar uma parede verde, né? Pra não vir aquele calor aqui na varanda. E olha só que bonito que está. Desenvolveu muito com 2 anos, não é verdade, gente? Olha só. Já tem uns 4 metros mais ou menos esses aí. Esse daqui é o menorzinho, esse primeiro. Mas esses dois do meio estão bem grandes, bem desenvolvidos. Olha só. Olha, gente. Olha, tem mais mamão aqui. Eu tenho muito pés de mamão aqui rodado pelo sítio. Então, eu e as galinhas e as porquinhas, a gente sempre tá comendo mamão. E olha só, gente, o céu tá um azul infinito, bem azulzinho, né, gente? Pois é, pessoal, então eu finalizo esse tour pelo sítio hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, né, do nosso passeio mais uma vez aqui pelo nosso sítio. E eu quero somente agradecer cada um de vocês pela força, pelo apoio, né? Pelo companheirismo, né?
e pelos comentários. Faz comentário aí, gente, ajuda bastante. E não se esquece de se inscrever. Então é isso aí. Coisa de NASA na roça hoje, mostrando tu pelo sítio após 2 anos. É isso mesmo. Que todos vocês fiquem na paz. Um abraço e até o próximo vídeo, até a próxima dica.